Olá, meus amados, a paz de Jesus esteja no seu coração. Estamos aqui na paróquia Anjo da Guarda, em Almirante Tamandaré. E nesse momento, através da TV Evangelizar, a rede católica da igreja, mais uma novena para você, diante do nosso padroeiro Anjo da Guarda. Com certeza, bênçãos especiais irão recair sobre você e sobre a sua família. Quer um conselho? Pare um pouco o que você está fazendo e vamos rezar. Lembremos que antes que esse mundo físico fosse criado, Deus já havia criado o mundo espiritual. Eles estão muito mais próximos de Deus do que nós. Vamos pedir que o anjo da guarda possa guardar a sua família, os seus filhos, hein? O seu esposo, a sua esposa, as pessoas que você ama. Que Deus possa defender você através dos anjos guardiões, o nosso santo anjo da guarda. Convido você a rezar comigo, confiante pela providência do anjo guardião. Esse é o último dia da nossa novena, o nono dia, e vamos pedir que o anjo da guarda possa apresentar as nossas preces ao Senhor, confiantes de que tudo aquilo que nós depositamos diante do anjo da guarda, nossa confiança, o Senhor ouvirá. Vamos lembrar que quando Jesus foi elevado aos céus, ou seja, quando ele subiu aos céus por si mesmo, a ascensão, ele sumiu da vista daqueles que ali estavam, e dois homens apareceram de branco. Eram anjos que ali estavam para acolher aquele que haveria de estar à direita de Deus Pai Todo-Poderoso. Que Deus possa nos abraçar com toda ternura, que o anjo guardião possa acolher os nossos pedidos como acolheu Jesus aos céus. Peço para que você, com muita fé nesse nono dia, coloque a sua intenção. Santos anjos do Senhor, que desceram lá do céu, enviados pelo Pai, estão no meio de nós. Vem nos libertar, vem nos defender, vem nos consolar, vem nos proteger. Vamos agora para a nossa oração inicial. Anjo da guarda, amado por Deus, que por divina disposição me tens tomado pelas suas mãos. Desde o primeiro instante da minha vida, jamais tens deixado-me sozinho, deixado de me iluminar e de guiar-me. Te venero, te amo, me coloco sobre a Tua proteção e confio profundamente em Tua companhia. Te peço, pelo amor de Jesus Cristo, escuta as minhas súplicas. As leve com amor ante Deus e conduza-me pelo caminho seguro quando os meus passos se desviarem. Ensinai-me quando necessitar de orientação, levantai-me quando os meus pés se tropeçarem. Consolai-me na aflição, protegei-me quando estiver em perigo e levantai a minha súplica ao Pai Celeste, ante Deus nosso Pai e sempre protetor. Amém. Santos anjos do Senhor, que desceram lá do céu, enviados pelo Pai, estão no meio de nós, vem nos libertar. Vem nos defender, vem nos consolar, vem nos proteger. Agora vamos para a nossa oração final. Pai bom e misericordioso, vós que em muitas ocasiões vos valeis dos santos anjos para dar-nos a conhecer vossa vontade, vos pedimos confiantes em sua permanente companhia e proteção. Agora que vos rogamos, nos ajude a descobrir o que vos compete, Pai. Pai bondoso, desejais para nós somente coisas boas. Pela intercessão dos santos anjos, intercedo por nós, nos ajudem a acolher em nosso coração a vontade de Deus e somente a vossa. Amém. A bênção de Deus Todo-Poderoso para você, para sua família e todas as pessoas às quais você deseja essa bênção misericordiosa. Pai, Filho e Espírito Santo.
Amém. Santos anjos do Senhor, que desceram lá do céu, enviados pelo Pai, estão no meio de nós. Santos anjos do Senhor, que desceram lá do céu, enviados pelo Pai, estão no meio de nós. Vem nos libertar, vem nos defender, vem nos consolar, vem nos proteger, vem nos libertar, vem nos defender, vem nos consolar, vem nos proteger, santos anjos do Senhor.